Vixe, mano, Free Fight é tudo alargado. E aí, mano, você acabou tua live? Porque acabou de aparecer notificação de novo em mim. Mano, meu demorou pra quem entrar pra caramba, mano. Eu não sei. Mano, eu sei que esse mapa aqui tá. Eita! Caraca, mano! Ah, mano, não dá pra brincar, não. Ah, velho, eu vou morrer também. Ah, o negócio. Vamos lá. Caraca, eu tô com 5 de vida, mano. Ou a Loki carrega, ou eu morro. Ah, achei já o negócio. A foice. Foice é da hora, hein? É, eu sei. Não sei como que eu fugi, mas tá bom. Mano, meu celular, tipo, travou quando eu fui entrar. Não sei o que aconteceu. Acho que é esse mapa, mano. Esse mapa tá pesando pra cacete. Olha, tá travando, velho. Ô, mano, sabe o que aconteceu? Meu Free Fire entrou quando eu já entrei, eu já tava na água ainda. Aí eu tive que coisar. Tava na água, velho. Eu nunca demorou tudo assim. Eu falei, fiquei chato. Isso aqui travou, né? Ó, mano. Ó, cuidado, tá tendo. Nossa, que susto, mano. Pensei que era um fantasma esse negócio aqui. Ó, cuidado, tá tendo um novo bug, hein? Que é tipo um bug do jogo. É do jogo, né, na verdade? É o quê? É o bug do. Que você fica todo, sabe? Todo. Como se fosse um fantasma, sabe? Normal. Você fica tudo atravessando. Atravessando igual um hack, sabe? Tudo, chão, tudo. Aí, ó, é tipo, você atravessa o chão, atravessa a parede, um monte de coisa. Você andar rápido, é um bug que tá rolando, não é hack. É um bug da galera mesmo. Pesquisa lá no YouTube. Mano, esse bug aí diz que a galera tá processando. A galera tá processando, não, tá banindo as contas. Mas é o bug deles mesmo. Porque, tipo, você atravessa tudo, sabe? E ela tá banindo se não desbugar. Se você se fazer isso com o seu posto, você já quita bem na hora. Não fica não, porque tipo. E também tá rolando um bug de deixar a pessoa parada, sabe? Sem se mexer. Sabe como é que é esse bug, José? Eu sei fazer. O pulo tá mais alto. Você é o quê, mano? O pulo tá um pouco alto. Ó, sei lá. Não sei, mano. Tô estranhando esse pulo, ó. De boa, ó. Sem bater. Rolando um bug. Eu vou te ensinar a fazer lá no treinamento. Pra não fazer na ranqueada de ser bonito. Não tá banindo, não. Mas, tipo, porque a galera não sabe, né? Não sabe. Já é novo esse bug. Que você pega duas vector, não sei quando ela você, tipo, junta as duas vector, não é? Você junta elas duas, pra tirar com elas duas, junta e já aperta no ou na panela. Apertou, vai ficar bugado. Aí você vai usar um bugado, né? E aí, quando você chegar perto de um cara, o cara vai ficar tudo parado. Se você ficar de boa. Vai ficar tudo sem se mexer quando você chegar perto. Você dá uma catana, o cara não se mexe mais. Mano, é um bug muito estranho, eu não sei como falar. Mas é sério, você vai ver lá quando eu te ensinar.
É muito bizarro, mas é muito bom, né? Deixar o cara sem se mexer. Nem kit, mano. Sei como que eu sobrevivi. Abaixaram o morro, né? Ou esticaram, não sei. Abaixaram o morro, né? O morro era mais alto. Se eu tivesse com quem? Com o CR7 ali? Ah, não. Acho que o CR7 não ia ajudar muito, não, né? É, mano, ficou muito bonito o piso, ó, o piso. Essa até mansão. É, mãe. As pessoas estão falando que mitou o pobre, né? Gostam bem desse chão. Fui eu. Daqui, calma aí. É dali a frente. Minecraft. Não, acho que aqui não era pra ser celeiro, né? Eu acho que virou uma casa. Celeiro não é mais, não. Virou uma. Sei lá. Lá na favela. Ah, bem que eu vi um cara, eu tinha visto um cara atirando, mano. Eu falei, por Deus. Só que aí eu falei, não, deve ser cara, mano. Eu falei, mano. Vem, vem. E aí, José? Vamos jogar um bermuda normal pra ir lá na favela? Vou te levar lá na favela. Vamos de moto pra favela. Qual é o estado mais perigoso? Logo, é o Rio de Janeiro. O estado mais perigoso. Ô, José. Tu mora perto aí, onde o assalto da La Casa de Papel, né? Qual saco, né? Qual saco? Mora perto daí, não é? É. Ah, não. O assalto lá do banco, velho. É, do banco lá do. Já. Favela aqui, ó. Favela é aqui, a favela.
Nessa cidade. No Bermuda normal? É aquela lá, pô. Que é. Ah, esqueci, é Vila Rangel. Vila Rangel. A Rangel, Vila. A vila lá. Que fica na água. Que fica na água que tem. Secou. Pô, é, secou. Agora virou uma favela, secou. Tipo, a água secou. Não, a praia é ali, mas secou. Secou. Pô, já chama Balbal de começo. Ah, velho, sério? Ah, os caras aqui, ó. O cara aqui, o DAW na minha cabeça, mirou. SKS, na verdade. Pode... Não, né? Ranqueado não, preocupa não. Tava avistando aí, você não tinha visto não, né? Nem eu vi, eu tô vendo agora essa cidade. Eu vi não. Você já viu sim, o José. Lembra não no Counter Squad? Que tinha Counter Squad remasterizado? Você jogava aqui. Caraca, como é que você viu o cara? É o Dino. Caraca, era o Dino que tava na minha frente, batendo em mim. Caraca. Vai lá. Lá em cima tem um monte. Caraca! Foi de fama se ele te matou ainda. Em qual cidade? Deixa eu ver aqui a cidade que transportou. Vamos explorar um monte. Hoje é o dia de explorar. Deixa eu ver aqui, eu vou te chamar. Preciso sair pra ver. Preciso sair pra ver. Florocentosa? Já explorou Centosa? Centosa, vamos ver se você explorou. A Centosa, eu acho que eu não explorei, não. Chip Hard, sei lá. Foi. Eu acho, hein, mano. É. José. José. Sim, José, vou te contar. Quando eu quero que você lance para as outras pessoas. Valeu, hein, José. É, velho, vamos lá. Ó, os caras tá te seguindo. Pode seguir, pode deixar, pra dar presente, né, daí. Peguei 5 diamantes. Valeu a pena você me dar, então.
Deixa eu ver aqui. Vamos cair, deixa eu ver. Na 1.000. Bora. Ah, não. Vamos cair aqui, ó. Samurai Guardian. É sem top 4 está perto da catu. Nossa, eu nem vi verdade. Vamos ver o observatório? Eu nem vi o observatório. Como será que tá? Desde aqui eu só pulei. É, também pulei. Não, não pulei não aí na factória. Não, não pulei. Ah, é, foi, lembrei. É, ó, um bingolão, bingolão. José, corre, José. Faz amizade, José. Bora fazer amizade? A gente fez amizade. Tem um MP40 bem aqui. Ah, véi. Você morreu? Onde tá o cara? Vou explorar pra... vou explorar lá pra você explorar. Tá que você morreu. Você quer que eu explore ou quer que eu me morra aqui? Você que sabe. Eu nem me relaxa, os caras me matou. Olha como tá. Aqui a gente já veio, né? A gente já veio aqui, né? Ah, também, né? A gente. Ó, Graveyard. Ah, não, Graveyard virou a Academy, né? Virou a academia, né? Aqui, ó. Ah, não dá pra você ver, né? Ó, vou lá na. Observa, já foi na Observa? Então, bora lá. Pô, incrível, minha internet ficou 99 do nada, sozinho. Eu vi um cara aqui, hein? Onde que eu... O cara tá indo olhar o observatório, cara. E um cara. Ah, mano, vai, anda, boneco. Caraca, véi! Tem um cara aqui, olha isso, José. Caraca, José. Oh, ficou uma. Agora sim dá pra chamar de observatório, né? É. Que lógico. Ninguém peita. Tá falando que eu só dou. Eu não mato ninguém. Ai, cara. Mano, ficou. Agora sim dá pra se chamar de observa, né? Ó. Que tipo, observatório significa o quê? Observar, né? As coisas que pra observar o mapa todo, né? A cidade, né? Tipo, os caras ficam aqui nessa base, observando nessa. Como se fosse uma guerra, sabe? O AP-40 tá forte, hein, mano? Tá. Poxa, eu tô com esse skate aqui. Não quero usar skate, não. Eu nem tô com o botão do skate. Eu já peguei os banners. Agora eu vou pegar a prancha, né? Já pegou? Você pegou o quê? Banner?
Peguei uma aranha. Pô, a prancha da primeira prancha é uma bonita, mano. Você viu? Mãe. Dá o bugar pra ficar no seu histórico. Ou você quer que eu me mate? Se você quiser que eu me mate? Você que sabe. Pra gente se jogar. Vou matar pra você jogar. É o que tava no X1, não é? Oxi. Ai. Como assim? É, ele é o que jogava no campo, não é? Não, mas ele não jogava naquele campo lá? O campo lá? Ah, tô no parkour, hein? Ô, mano, acerta. 9? Ah, é, foi. Vale a pena não, né? É, vale, né? Que o nome é. Mas o nome não. O nome tá muito barato, ó. Eu peguei o troca de nick com quantos? Com 50 diamantes. Então lá do ano, lembra? Quero até ter que era MS Dantas, aí eu troquei. Ô, eu já troquei. Lembra que o cartão de nick de nome já vinha de graça antigamente? Na época do Natal vinha de troca de nick. Ah, porque mano, eu tenho raiva dos YouTubers. O YouTube, ele, sabe, ele dá muito negócio. Ele dá. Tipo assim, sabe? Dá fogo pro negócio. O negócio fica caro, velho. Angelical mesmo. Ela vinha pro. Tem, José? A calça da calçadão? Calça da calçadão? Da calçadão, é. O que é, Angelical? Não tem a caixa da calçadão? Então, Angelical vinha lá na calçadão nas primeira época do FIFA. Primeiro tempo do FIFA. Ela não, tipo, Angelical era normal. Ela nem escondia. Ela era verde antigamente. A realidade dela era verde. Ela nem é igual hoje, amarela. A realidade era. Aqui é o quê? Cemitério, né? Cemitério. Cemitério. Caraca, mano. Olha isso aqui. Ô, mano, dá muito medo, né? Já pensou esses bonecos do frio? Ó, minha passagem, ó. Tá ligado, né? Pra se esconder na maquiada. Pegar aquele médico. Não, não. Ah, mano, né? Entendi agora. Não vou esperar, não, pra falar a verdade. Eu gosto de ficar pra treinar. Aqui tem muito bicho. Opa, dá pra aqui no squad é um. Você vai dar fogo no estádio, eu tô. Tipo, se você não escreve, vai dar fogo, eu tô.
depois daqui. Tipo, se esconder assim. Deita aqui, calma aí. Deita aqui. Deita na grama, sei lá. Vou se esconder aqui nessa mata, ó. Pô, ficou perfeito. É um José, vamos morrer. Não consigo ficar sozinho lista. Não consigo ficar com a voz morta falando comigo. Você tá morto, velho. Você tá falando comigo? Você tá na minha cabeça. Vou chamar um. Como é que fala? As pessoas que. Levei de SVD. Bater com a mesma arma e levei com a mesma. Hein, José? Quer explorar outra coisa? Mais o que para explorar? Aqui tem um. Eu vou pegar logo o um negócio lá. O do cabelo vermelho. É, mas usa tudo, sei lá, modinho. É muito da hora a máscara. A máscara é da horinha, mano, pra pôr. Como vai pegar? Quem pegar o outro, meu filho, está enganado, hein? O gosto também é daorinha, não sei lá. Eu achei da hora. É básico, mas é daorinha. Tirando a parte de cima da cabeça. A bunda da hora. Onde? Toquinho FF? Ah, o Toquinho FF. Não, você tá errado. Aí não vinha, não. Aí, daí é de um evento. Né? Da loja misteriosa. Tomara que seja. Eu vou colocar bermuda aqui pra ser bermuda masterizado. Aqui, ó. Sabe eu colocar? Mudar, colocar o marco que você quiser. Sabe, José? Ok. Ah, não tinha no curso 4? Mas na sala, né, que você tá falando? Não, tinha uma. Ô, José, você tava gemando a cor do menino hoje, é? Você fez uma live